Galera, beleza? O vídeo de hoje vai ser aqui de mais um vídeo de Lookblock, né, da Jungle, né? Lookblockzinho aqui, bonitinho, ó, bonitinho. Isso aqui até parece bug, né, mas não é. Acho que isso é um problema de textura do cara que não colocou direito. Junto aqui junto com o Gabriel. Sumiu. Bem, ali tem uma larva ali, tá? Mas não liga pra aquela larva, a gente tá fazendo alguns testes de... No caso eu tava fazendo, né? Alguns testes de... Tá, pra ver se o Lookblock tava funcionando. E... Poxa, cadê o Gabriel, velho? Eita. Ô, Gabriel, eu tenho um presente pra você, mano. Eu tenho um presente. Ah, ok. Meu Deus do céu! Eita, Gabriel. Eu acho que a gente teve um... Eu acho que a gente já viu uma coisa aqui já, hein? Esse Lookblock não é do bom, hein, galera. Porque, olha, ainda bem que eu fiz uma ilha grande, ó. Fiz uma ilha grandona. Porque eu já vi que o Lookblock, ó, já não durou nem 2 segundos que já perdeu uma pedaça aqui. Deixa eu testar uma coisa aqui antes. Nossa! Ai. Galera. Acho que o Lookblock é forte, hein? Caraca! Deixa eu espada aqui. 30 de dano. Bem, galera, deixa o like aí, se no canal e ativa o sininho pra estar vendo nenhuma notificação, né? E comenta alguma coisa aí que vai estar fortalecendo o canal, o vídeo vai estar sendo compartilhado aí, sendo divulgado. E bem... Tá fudido, filho da puta, que eu vou me pegar! Você tá fudido! Eu vou me pegar! E bem... Só um pezinho. Vamos começar aqui, ó. Agora vamos combinar uma coisa, se a gente pegar uma espada que pode estar no outro, mas você pode usar ela uma vez e depois jogar fora. Rapaz, peguei essa espada aqui, mano. Mas ela é muito fraca. Opa, um coração, galera. Toma meu coração aqui pra você. É o coração da. É o coração. É a vida. É a vida. É a vida, velho. É a vida da escuridão, a vida da luz. Jungle, gente, sabe o que eu... Essa vai ser a minha melhor figarice. Vou fazer isso daqui. O quê? Eu joguei só espada. Eu joguei foi espada primeiro. O cara foi ser dentro atrás da espada. Ele se arrependeu assim no momento que ele viu que era espada. Toma. Opa, o que é isso aqui, Gabriel? Ai! Ai! Esse Lookblock vai ter briga. Ai, ai! Deixa eu quebrar aqui, ó. Ó, veio aqui. Mano, esse Lookblock não tem nada. Opa, veio um machado. Que machado do bom. Vai querer brigar mesmo? Eu tenho um lance ainda. Ai! Coleguei da ilha. Nossa, eu dei um socão na cara dele, a gente não tá nem escrito isso aqui, mano. Que dia. Eu tomei aqui 2 vidas e 2 diamantes. Sabe o que significa? Okay. Significa. Bom, Gabriel, eu tenho aqui, Gabriel, eu peguei um Lookblock aqui no criativo, entendeu? Porque esse Lookblock ele é muito padrãozinho, então só pra dar uma diferenciada, abre esse Lookblock aqui. Lembrando, tá, galera, esse Lookblock aqui é o Lookblock do fogo, né? Ele tá com uma textura de lava, tá, mas é por causa que ele tá meio bugado, tá? Mas essa aqui não é a textura original dele, é a textura... eu já trouxe aqui no canal. Né, esse aqui não é ele, tá? Tem uma textura vermelha. Olha só, viu uma música, Gabriel. Tô com um CJ aí, mano. Então, deixa eu colocar aqui o Lookblock, porque pra dar uma diferenciada aqui. Meu Deus do céu! Mata o bicho! Caraca, Gabriel, agora você tá rico, hein, Gabriel? Tamo pra você aí, mano, pra seu PC Gamer lá. Aí! Aí! Hoje, acho que hoje não, eu acho que hoje ele vai morrer. Pode ser que ela acabe em 2 segundos, ou não, vamos lá, Gabriel, vamos abrir aqui o primeiro Lookblock. Um porco.
É muito... Sai daqui também. Nossa, que ignorância. Mas esse Duke Block aqui, Gabriel, ele tá mais claro que o normal, hein? Esse Duke Block aqui, velho, eu tô sentindo que ele tá mais claro que o normal, hein? Ai! Eu tô cansado já, entendeu? Vou dar aquela sutequinha aqui. Porque o cara precisa relaxar, entendeu? Tá tava louco, vou quebrar aqui no bloco. Meu Deus do céu! Ai. Bom, galera, voltei aqui. Tamo aqui na ilha. Nossa, olha só como é que tá toda essa ilha, pai do céu. Toda... Aqui, ó. Ai, meu Deus do céu, ele é muito padrãozinho. Tá na minha farra. Oxi, que isso, Gabriel? Oxi, uma raposa. É uma raposa? Olha aqui, ó. Opa, foi mal aí interromper, mas não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e comente aí sobre o que você achou sobre o vídeo. E aí, cara, mas é sério, deixa o like aí, vai. Deixa o like. É, mano, o bicho quase matou todo mundo aqui nessa ilha. Aqui. Passinho aí, mano, tem esse passinho longe, deixa eu entrar aí também. É. E aí, mano, véio, tá perigoso aqui fora aqui. Meu Deus do céu! Tá. É porque tá sabendo coisa boa, tipo, vem o quê? Tipo, vem assim, ó. Tipo, um dia desse aí foi meu aniversário, né? Mas como já não é meu aniversário... É, aí. Alguém tem que tomar o vado no meu lugar. Eu tenho um presente pra você, mano. Você realmente vai gostar do presente? Sim. É o seguinte, Gabriel. Olha pra cima, hein, Gabriel. Olha pra cima. Não, tá vendo aquele pintinho ali, ó? Tá vendo aquele pintinho ali? Aquele pintinho ali, ali, ali. Sim. Por que eu pulei, né? Essa é a grande pergunta que eu faço até hoje. E aí já tá acabando. Quebrar mais aqui, ó. Ai! Quebrei. Nossa, foi até o barulho de quebrando o osso. Meu Deus! Oh, não tem nada aqui não, velho. Não tem nada aqui não, hein. Ah. Meu Deus, velho. O que aconteceu aqui, velho? Ô, Gabriel, esse cachorro aqui é teu, velho. Ai, Gabriel. Ai. Socorro. Tu, velho. Mano, ele invocou só um bagulho em cima da ilha. Gabriel, não faça barulho. Ai! Mano, meu Deus, muita coisa aqui, meu. Meu Deus, Gabriel, tira! Ai, deu dois! Dois! Meu Deus, Gabriel! Ai. Ainda bem que o jogo não crashou. Véi! Que isso? Tá contaminando aqui a ilha. Agora é Terraria, é? É a corrupção? Se um herói. Ah, Zé da Manga! Eu não quero ser herói não, velho. Eu quero ser mais ser herói não. Meu amigo do céu.
saindo aqui. Eu vou com a saída, velho. Tá um cachorrinho ali. Meu Deus. Não, tá, vou o cachorro mesmo, ó. Olha o cachorro aí, ó. Meu irmão, onde é que eu tô, velho? O cara empurrou pra um lugar aqui. Nem pra ver uma construçãozinha pra quebrar isso aqui. Ah não, velho, aí eu morri já. Não, pera. Calma. Aonde? A salvação, eu vou salvar o Gabriel. Gabriel, tô chegando, Gabriel. Não, aí, meu amigo. Caraca! O cara caiu no void. Muito bom que é bom, hein? Meu irmão, ó. Nossa!